Quem não deu isso pro Miguel? Deu. E aí, o que a gente tá fazendo? Ó, já vem com os negócios ferrados. Os carrinhos são muito mal feitos em geral, não? Esse custa uma grana. Quanto que tá aqui? Tem preço? Nem preço tem. Porte para sofá? Ah, eu vi uma van enquanto você tava dormindo. Eu vi também, passou por uma. Foi. Vamos? Vamos. Quer alguma coisa da geladeira? E uma coquinha? Pega uma coquinha pra mim. Pronto. O que foi? Tô procurando quem? Só tem Anitta e Pablo Vittar. Eles não foram pra final? Foram. Não, só foi o Pablo Vittar. Quem tá na final é o Pablo Vittar, Luan Santana e Simone de Mar. Entendi. Olá, boa noite. Olá, tudo bom? Nada de ficar paulista? Só não. Sabia que agora eu sou blogueiro? Youtuber? Empresário? Foi, fala. Nada. Lembra quando a mãe do Ciro tinha um feat desse? Chegou. É lobby, né? É ele. Pô, tem um subsolo. Um subsolo rapidinho. Tá.
ver se tem algum lugar interessante. Então é interessante aí. Ficou com medo? Achei que era tipo um estacionamento. Pior que legal que a visão que você tem, se não tivesse essas bandeiras, seria que você estaria voando mesmo, meu. Se não tivesse isso. Eles bobearam. Uhum. Bem legal.